Fala galera, eu sou o Tio C e galera, hoje o vídeo vai ser sobre quem venceria um combate entre o Relâmpago Dourado de Konoha e Quarto Hokage, Minato Namikaze ou o prodígio dos Uchihas, Shisui Uchiha, o ninja do corpo cintilante. Galera, lembre-se, isso aqui é apenas a minha opinião e nós não temos muitas demonstrações de poder do Shisui, então muito do poder dele é especulativo, então a gente não sabe muito até onde vai os poderes dele, certo? Diferente do Minato, nós já vimos quais são os poderes dele, com o Shisui nós não vimos. Então vamos para o vídeo, vamos começar pelo Minato. O Minato tinha um Rasengan em Ninjutsu, o Minato tinha um Rasengan, ele tinha Clone das Sombras, ele tinha controle sobre o elemento vento, sobre o elemento fogo e sobre o elemento raio. O Minato dominava o modo sábio, podia fazer invocações e possuía, claro, o seu Hiraishi no Jutsu, que era talvez o ninjutsu mais importante dele, que permitia que ele se teleportasse para onde tivesse as marcações do Hiraishi. O Minato também tinha habilidades sensoriais e possuía o selo ceifeiro da morte. O Minato era tão veloz que ele conseguiu vencer o Raikage com facilidade. Galera, essa luta aqui provavelmente ela vai ser focada em velocidade, já que ambos são muito rápidos e essas eram as principais habilidades de ambos. E o Minato, ele era tão veloz, que ele conseguiu se teleportar duas vezes durante um ataque em linha reta do Gai no oitavo portão. Mas o Minato, ele não era apenas rápido. O Minato era forte e inteligente o suficiente para conseguir parar o ataque da Kyuubi, que tinha sido causado pelo Tobi e que tinha planejado esse ataque. O Minato conseguiu derrotar o Tobi e parar a Kyuubi e salvar Konoha. Então, o Minato ele era muito inteligente e isso também mostra que o Minato era bem, tinha bastante força física, porque conseguir fazer invocação, conseguir teleportar Bijutama, conseguir fazer seu Ceifeiro da Morte, consome muito chakra e o Minato conseguiu fazer isso durante uma noite direta. Então isso mostra que o Minato ele tinha um controle de chakra muito preciso. Indo agora para o Shisui, mesmo sendo do clã Uchiha, um dos clãs de ninjas mais poderosos, talvez o clã de ninjas mais poderosos, ele foi aclamado como um dos mais talentosos que o clã já teve. Até o Danzo o considerou como o Uchiha mais poderoso daquele tempo, ou seja, durante o tempo em que o Shisui estava vivo, ele era o Uchiha mais poderoso. O Shisui também tinha controle sobre os elementos fogo, relâmpago e vento e era um ninja sensorial. Mas a principal técnica do Shisui era o seu Shunshin no Jutsu, que era o Jutsu de cintilação corporal, que o permitia se mover com tanta velocidade que parecia que ele estava se teleportando. É por isso que ele é chamado de Shunshin no Shisui, que significa Shisui do corpo cintilante. Em Taijutsu, o Shisui mostrou ter habilidade com espadas, isso é, desde pequeno, e ele era capaz de vencer o próprio Itachi Uchiha em vários combates. A cintilação corporal do Shisui era tão poderosa que ele foi capaz de, mesmo sendo uma criança, vencer um Anbu com ela. Fora isso, o Shisui possuía o Sharingan, o Mangekyou Sharingan, e podia fazer o Susanoo. Mas o seu principal jutsu ocular era o seu Kotomatsu Kami. Galera, é o seguinte, nós nunca vimos o Kotomatsu Kami funcionando em combate, então não sabemos como ele acerta uma pessoa, mas o Shisui pretendia usar esse jutsu para poder colocar os membros do clã Uchiha em genjutsu. Isso significa que esse ninjutsu pode acertar mais de uma pessoa em uma área bem grande, então aparentemente ele era muito difícil de ser evitado, e o que o Kotomatsu Kami fazia com a pessoa que era acertada por ele, era, ele controlava a mente da pessoa. Então, indo agora para o combate, nós não sabemos quem é mais rápido, de fato, em Taijutsu, o Minato ou o Shisui. O mais veloz é o Minato, mas em Taijutsu, eu fico em dúvida entre o Minato ou o Shisui. Mas se eu tivesse que escolher quem eu acho que é mais rápido em velocidade física, não em teleporte, eu diria que é o Shisui, porque o Shisui era conhecido como teleportador, mesmo ele não se teleportando de fato, ou seja, a velocidade física do Shisui era tão rápida e tão impressionante que parecia que ele se teleportava, sem ele estar de fato usando um ninjutsu de espaço-tempo. Já o Minato, ele realmente se teleportava.
Então, eu acho que em velocidade física, o Shisui é mais rápido que o Minato. Tanto porque o Minato foi derrotado em Taijutsu pelo Madara Rikudou. Mas um teleporte é mais rápido que um movimento que parece um teleporte. Então, caso o Minato conseguisse se teleportar para onde o Shisui estava, o Shisui não só teria velocidade para reagir, como ele tinha o Sharingan e o Mangekyou Sharingan para poder prever os movimentos do Minato. E assumindo que é tão rápido, se não mais rápido em Taijutsu, eu acho que o teleporte do Minato não seria tão efetivo quanto o Shisui, porque o Shisui era rápido e tinha o Sharingan. Da mesma forma que a velocidade do Shisui não seria tão útil contra o Minato, porque o Minato poderia se teleportar. Então eu acho que o que decidiria essa luta, o que faria a diferença, seria o Doujutsu do Shisui, porque o Konta Matsukami o Minato não sabia como funcionava, e assumindo que o Konta Matsukami é um jutsu que é bem difícil de escapar, uma vez que o Shisui colocasse o Minato sob o Konta Matsukami, isso seria vitória do Shisui, fora que o Shisui possuía o Susanoo. Mas o Minato tinha um modo sábio. E é tipo, se o Minato marcasse o Shisui, vitória do Minato. Entenderam, galera? Então, se eu tivesse que dizer quem eu acho que venceria esse combate, eu diria que é o Shisui, por causa do Mangekyou Sharingan e por causa do Konta Matsukami. Certo? Isso aí é o que eu penso, galera. O que vocês pensam? Comentem aí. Essas lutas são muito complicadas, são muito próximas em combate. Mas essa aqui eu tô mais inclinado a achar que o Shisui venceria. Eu tô mais confiante de que o Shisui venceria do que eu estou em outras lutas. Então é isso, galera. Obrigado por ter assistido esse vídeo. Comentem. Ah, um fato interessante sobre o Shisui é que o seu nome pode significar duas coisas. São elas: águas mortais ou água imóvel. E ambos fazem bastante sentido, já que se referem a como o Shisui morreu na água. Eu acho isso bem interessante. Galera, agora sim, conheçam o canal do Kavoltz. Comentem aí quem vocês acham que vence. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Ah, galera, conheçam as canecas do canais. Vão aí na descrição e conheçam as canecas, porque elas são demais. Até o nosso próximo encontro. E eu fui, Datebayo.